Boa noite. Mais uma live Pocket Show da Cidade das Artes. Vamos chegando. Vou esperar aqui todo mundo entrar para eu começar a chamar a nossa convidada queridérrima, uma menina linda que eu estou muito orgulhosa de poder estar apresentando aqui. Esperar ela entrar para eu chamar. Tá todo mundo bem? O som tá bom? Todo mundo me escutando? Nossa convidada chegou. Eu vou chamar porque eu gosto de começar na hora. Cacá Magalhães, boa noite, Salvador, Bahia. Que delícia! Um Seja prazer estar aqui bem-vinda. hoje. Seja bem-vinda ao nosso palco da Cidade das Artes, Cacá. É, obrigada. Como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem, tudo indo. Ó, antes de mais nada, parabéns pelo seu aniversário, tá? Foi Obrigada. segunda-feira, né? Foi domingo. É, Foi foi domingo. domingo? Ah, que bacana. Bom, Cacá, a gente tem esse nosso. São várias lives que a gente costuma fazer na Cidade das Artes, enfim, são vários conteúdos. Terça e quinta são pocket shows, né? Lives musicais. É, hoje a gente tem a honra de ter você aqui. Tá chegando gente pra caramba, muito coraçãozinho. As pessoas amam você. É uma expectativa aí grande para sua chegada para essa quinta-feira. Ó, Cacá linda, enfim, milhões de mensagens. Eu, durante a live, eu vou te contando aqui, quem tá mandando mensagem para você, tá? Para não te atrapalhar. Mas antes de mais nada, antes da gente começar com música, eu queria que você contasse um pouquinho como é que a música surgiu na sua vida, Cacá. Você tem 14 anos, né? Eu li um pouquinho aí, assim, já sei de uma banda que você entrou aos 10, mas como é que Exatamente. começou? Me conta um pouco como é que a música chegou na sua vida. É, desde pequena, né? Eu, desde pequena, assim, meu avô, né? Por parte de mãe, eu acho que tá até assistindo aí, não sei. Sempre escutava, tipo, sempre colocava no CD do carro, assim, músicas de blues, jazz, tipo, soul music, assim. E, tipo, Aretha Franklin, só, assim. E aí eu sempre peguei essa influência, né? Sempre pedia para ele repetir as músicas. E aí eu fui crescendo, né, com essa inspiração do blues, assim, na minha vida. E aí, depois de um tempo, né, eu sempre cantava, ficava cantando em casa, assim, batucando nas panelas e tudo. E aí minha irmã, ela viu, né, que eu gostava, assim, de música e tudo. E aí falou com meus pais, pô, vamos botar ela em um conservatório de música. Aí eu entrei, né, aí no início eu queria. Eu fiz canto, né, no início, queria fazer violão, mas só que os meus dedos eram muito, tipo, iam machucar meus dedos, né, pela idade que eu tinha. E aí eu comecei no piano, né, e aí depois de um tempo eu passei pro violão, e aí depois de um tempo também eu entrei em uma banda, né, aos 10 anos, banda Terráquea, né, só Terráquea. gente incrível, assim, mestre. E aí, agora eu tô aqui, né, fazendo meus shows, assim, pra galera. Tem até gente ali, Clari, que eu tô vendo que tá aí. Clariana. É, todo mundo aqui solta o blues, Cacá. Calma, gente. Cacá, ainda temos tempo. Temos 1 hora de pocket show. Temos aí, enfim, tempo suficiente. Mas que bacana. Aí você entrou no conservatório de música. E aí você toca violão, guitarra, qual o Guitarra e um instrumento? pouquinho de piano também. Ah, que E um pouquinho bacana. de ukulele também. É isso. Ainda tem tempo para aprender muita coisa ainda também, né, Cacá? Vamos combinar? Tenho Que certeza. legal. Ó, então eu vou deixar você tocar uma música antes da gente continuar nosso papo, tá? Vai aí.
Essa música que eu vou cantar agora, o nome é I'd Rather Go Blind, de Etta James, né? Something told me it was over. When I saw you and her talking, baby, ooh, something deep down where my soul said, cry, girl. When I saw you and her, why can't I lie? And I would rather go blind, my boy. Rather go blind than to see you walk away from the child. So you see, I love her so much that I don't wanna watch you leave me, baby. I don't wanna watch you leave me, baby. And most of all, I just don't wanna be free. I was sitting here thinking of your kisses and a warm embrace. When the reflection of the glass that I held to my lips now, baby, revealed the tears that was on my face. Ah, fica à vontade, imagina. Fica super à vontade. Que lindo. Nossa. Que obrigada. Voz, hein? Que pegada. Vem cá, Cacá. Você... Mas aí, hoje, você não tá mais na banda Terráqueo, certo? Não. Eu faço muita coisa com os músicos. Você faz coisas solo. Sim, e aí você faz seus shows por Salvador. Sim. É. Eu fiz um show também em Pipa, né? No Rio Grande do... em Pipa. Fiz um no Rio também. Um em Serra Grande aqui também. Vários festivais, né? Legal. O Festival de Jazz, o Festival de Serra Grande, né? Blues Jazz Serra Grande. Mas aí você tem uma banda sua, então? Ou é você e violão? Você vai se diversificando? Eu convido várias pessoas. Você vai convidando. Eu vou convidando. Legal. Exatamente. Maravilha. Quer cantar uma outra aí pra gente agora? Tá, sim, vou cantar então. A próxima que eu vou cantar é Fly Me to the Moon, de Bart Howard, mas cantada muito por Frank Sinatra. É. Então, maravilhosa. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter or Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Feel my heart with song and let me sing forevermore. You are all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
I love you. Eita, que maravilha. Ele tá aplaudindo lá de cima. Me diz uma coisa. É, lindo, lindo, lindo. Tô encantada. Aliás, todos estão assim. Você não tem noção a quantidade de... Não, de coraçãozinho e declarações. Você já é muito querida, né? Então, sucesso tá aí, né? Já foi. Eu queria... Deixa eu só dar um recadinho. Eu queria agradecer, óbvio, a você, primeiramente, mas eu queria muito agradecer a seus pais e a sua irmã, que conduziram, né? Estão aqui. É, queria muito mandar um beijo para eles em nome de toda a nossa equipe da Cidade das Artes, tá? Então, agradecendo. Queria mandar um beijo para eles. Isso, a gente está muito... Foi muito bacana. Estão mandando assim, outra. A relação. Então, manda um beijo de todos nós para eles, tá? É, e parabéns também pela filha, né? Vem cá. Me conta uma coisa, quais são as maiores referências suas da música? Assim, que você se inspira? Eu já quase sei, mas tô... Quero que você conte pra todo mundo. As maiores ou várias, assim, tipo, porque eu sou bem... A maior, me diz a maior agora. Mas eu acho que devem ter várias, mas me diz a maior. Aretha Franklin. Aretha Franklin e tipo, Janis, junto, tipo, misturado assim... Que legal. É. Que incrível. Tem uma eu não sei aonde eu li numas matérias suas. Aí você contou agora no começo, né, essa história que é da música na sua vida, que seu avô escutava muito blues em casa e você escutava, então isso foi te envolvendo, você foi comer aí, sua irmã se tocou. E eu me lembro de uma história. Enfim, que é, não é que eu esteja comparando, não. Eu estou falando assim, que como a música, uma vitrola do lado, né? Que alguém coloca para você escutar ou para ele escutar e você acaba escutando, interfere na vida dessa pessoa. Billie Holiday foi assim. Ela trabalhava na casa de uma... Ela ia para casa junto com a mãe dela, que trabalhava numa casa de família, e a dona da casa adorava ouvir música. E colocava blues, colocava coisas na vitrola. E ela conta que ela se encantou tanto com aquilo. Ela falou assim, eu quero isso para a minha vida. Então, é por aí. Quer dizer, você, seu avô estava ali, só colocando, escutando. E você foi se envolvendo. Falou assim, eu quero isso. Você quer, você já tem isso. Está aí, está correndo aqui na sua veia. Qual é a próxima música que você preparou para a gente? A próxima música que preparei chegou no sair aqui. Foi Ela Partiu. Ela Partiu, que é de Tim Maia, né? Que eu canto muito ela com o Clary, né? Que tá aí na live. Mas vamos lá. E ela partiu. E partiu. E nunca mais voltou. Não voltou, não. E ela sumiu, e nunca mais voltou. E ela partiu, e nunca mais voltou. E ela sumiu, bebê. Sumiu e nunca mais voltou. Não voltou, não. Se souber onde ela está, diga-me e eu vou lá buscar. E pelo menos telefone em seu nome me dê uma dica, uma pista, insista. E partiu e nunca mais voltou, não voltou, não. E ela sumiu e nunca mais voltou. E ela partiu
e partiu e nunca mais voltou. E ela sumiu, sumiu e nunca mais voltou. Se eu soubesse onde ela foi, iria atrás, mas não sei mais nem direção. Várias noites que eu não durmo, um segundo, estou cansado, magoado, exausto. E partiu e nunca mais voltou, não, não voltou, yeah. E ela sumiu, sumiu e nunca, nunca mais voltou, não voltou, não. Maravilha, Cacá. Quer engatar em outra já? É, pode ser. Não, é... Cacá, deixa eu te falar. O palco hoje é seu, tá? Fica super à vontade. É, a gente está aqui para te ouvir, escutar um pouquinho da sua história. É tão impressionante, né? Você tem 14 anos. Que voz é essa, gente? Pelo amor de Deus. Vou cantar uma aqui. O nome é Stand By Me, né? De Ben e King. Genial, que delícia. Parabéns, lindo, lindo, lindo. Tudo lindo. É... Me diz uma coisa, sim, diz pra gente, né? Não é só pra mim. Tem mais de 600 pessoas escutando a gente agora. É... Como é que é a sua rotina, Cacá? Porque, assim, né, você estuda, né? Não tô falando agora da quarentena, depois a gente fala da quarentena, mas... Sim, você estuda, mas aí você tem o seu momento com a música, você compõe, aí sim, você tem, né? Como é que, só conta um pouquinho como é que é a sua rotina, assim, porque eu tenho absoluta certeza que a música tá aqui, né? Então você tem, deve ter um tempo para ela no seu dia que você não deixa de... Então eu vou pra aula, né? Aí volto da aula, aí eu, tipo, às vezes eu tenho aula de violão, por exemplo... Aí, às vezes, eu também... Eu faço futebol, né? Aí, eu tiro o tempo pra relaxar um pouco no futebol. E aí, depois, eu volto. Aí, começo a tocar. De vez em quando, eu fico até madrugada, assim, tocando. Aí, no outro dia, acordo de novo pra aula.
Aí, tipo, eu tento organizar tudo, né, direitinho. Tipo, prova, aí com dias que eu tenho show, mas... Eu imagino. Não, e eu imagino que seus pais devem ficar ali em cima também. Falando, não, quer cantar, quer ser música, artista, tudo bem. Mas, ó, é, não é... Mas... Você falou também de composição, né? Tipo, essa quarentena, eu não sei o que ela tá fazendo comigo, mas eu tô compondo, assim, tipo, muito com minha irmã. É, eu botei até umas duas músicas aqui. Você tá compondo com a sua irmã? Sim, com minha irmã, Maju Magalhães. Que legal! Vem cá, deixa eu ver a Maju aí. Pede pra ela aparecer aí um minutinho, pra gente dar um beijo nela. Pronto. Maju é sua empresária, sua parceira. Que isso? Oi, Maju! Tudo bem? Obrigada aqui por tudo, viu? Um beijo e um abraço que eu tô entregando para vocês por todos da Cidade das Artes. Obrigada aí por tudo. Eu tô agradecendo muito a você e a todo mundo da Cidade das Artes, a Arlete, todo mundo por todo o carinho. Com certeza. Agradecendo muito mesmo. Muito obrigada. A gente está adorando. Obrigada. Beijo. Beijo. Então, vocês estão compondo juntas. Que bacana, Cacá. Você preparou alguma música? Eu preparei uma música inteira, né, que a gente fez. E um trechinho de alguma. De uma. Que ainda vou lançar, gravar ela direito. Essas duas, mas... É, o nome da primeira que eu vou cantar é I've Got to Know Now. Né, então... E o engraçado é que a gente só compõe, assim, na madrugada. Então, a inspiração é sempre... Tá vendo? O que eu perguntei pra você? Como é que é essa rotina? Não tem essa rotina, né? De repente você, no meio da madrugada, assim, a gente senta, pega um violão. Ah, eu tô tocando violão, aí tipo, vem um riff na minha cabeça, aí eu toco assim, aí eu já boto os acordes, daí eu crio assim, aí eu chamo, mamá, me ajuda a fazer a letra aqui. E aí. É. Maravilhoso, é por aí. Então, esse aqui é um reggae que a gente fez. Qual o nome, Cacá? I've Got to Know Now. I got to go now. This goes to all the folks who are confused by how the world goes. Just keep it in your mouth. You're allowed to take it slow. Sometimes I just don't know how I live among such control. How am I supposed to break me from the chains that I'm imposed? I've got to know now. Ooh, I've got to know. Linda!
música. Parabéns, parabéns, Cacá e Ju. Linda, linda. Nossa. Obrigada. Essa linda. Outra aqui. É, eu vou pegar uma parte dela, é, do refrão, e de outra parte para vocês ouvirem. Deixa eu ouvir um negócio. Vai lá, vai lá. Essa aqui é uma das minhas preferidas, mas... Looks like my world is burning on fire. Crime be yourself, honey be yourself. Now my world is burning on fire. Crime be yourself, you couldn't know you can't be someone else. Always looking the other way, but trying to survive this. Screaming my soul, screaming it, folks, taking it all. Why can't I move on? Feel like I'm running in circles. Why can't I? And we can move and not feel like I'm lost in the fire. Oh, my world is turned upside down, yeah. Treating myself. Looks like my world is burning on fire. From be yourself, honey, be yourself. Now my world is burning on fire. From be yourself. Cacá, olha, toma sua aguinha, eu vou tomar a minha também, porque, olha, é tão encantador pra gente que trabalha com arte, que vive disso, né? Poder estar trocando, poder estar junto, e principalmente nesse momento de pandemia, de isolamento, de quarentena, que a única ferramenta que a gente tem é essa. Mas também, ao mesmo tempo, é muito bacana, né? A gente está falando Rio, Bahia, a gente está conectando com o mundo também. É. Então, eu acho isso muito importante. E é importante para, assim, eu como gestora cultural na área pública, ter o prazer de poder escutar um talento como o seu, poder apresentar você para outras pessoas. É muito importante. É muito importante, é muito importante mesmo. Por isso que eu reitero o tempo inteiro assim, um agradecimento não só a você, mas a seus pais, a sua irmã. Até porque, cara, você tem 14 anos e olha essa luz, olha essa voz, né? Quando você tiver 20, o que vai ser de você? Pelo amor de Deus! Eu queria, assim, antes de mais nada, eu vou dar dois recadinhos aqui, pode ser? Antes de tocar a próxima música? Tá. Eu ia até te pedir uma coisa, não sei nem se eu posso, mas eu vou te pedir. Não, primeiro recadinho é o seguinte, a gente está com uma ação solidária na Cidade das Artes, isso é para todo mundo que está escutando, que está aqui acompanhando a live com a gente, que é o Drive-Thru Solidário. Eu acho que nesse momento a gente realmente tem que ajudar, como a gente pode, enfim, com que a gente pode. Então, você passa com o seu carro, entra no estacionamento, para no embarque e desembarque, deixa a sua doação, pode ser ela uma garrafa de água, o que for, gente. É o importante a gente poder ajudar quem está precisando nesse momento. E é muita gente que está precisando, principalmente a nossa área cultural. Então, assim, quem puder acompanhar as nossas redes e se inscrever no nosso YouTube da Cidade das Artes, eu vou agradecer imensamente. Se cada um de vocês estiverem aqui, se inscreverem no YouTube da Cidade das Artes, as nossas lives vão bombar cada vez mais, assim, o nosso conteúdo. Então, ajudem a gente. É só clicar, são dois cliques, sininho, pá, Cidade das Artes no YouTube, foi. E o Drive-Thru
solidário na Cidade das Artes. Agora é com você. E aí, galera, façam isso aí, se inscrevam. Pô, por favor. Teve alguém aqui que perguntou, tem que ir para o YouTube. Não, vai para o YouTube, mas você sabe que o YouTube ele tem recursos. Se você não tiver até 1.000 inscritos, a gente não consegue ter recursos legais para subir as nossas lives. Então, a gente está fazendo também uma campanha grande para todo mundo se inscrever no nosso canal do YouTube, para que a gente possa subir mais e mais conteúdo. Então, se a gente tiver 1.000, já estamos com 600. Eu preciso de 400 pessoas. Olha, a gente tem 600 aqui. Se essas 600 se inscreverem hoje, amanhã a gente está bombando. E aí, galera, com Cacá Magalhães. Com Cacá Magalhães. O quê? Não, pode pensar. Pensa, fica na sua. Agora, antes de eu pedir o que eu ia... Eu já vou falar o que eu ia pedir. Quem sabe, você quer tocar algum James Joplin? Confesso que eu não tô com a partitura aqui, mas... Não tem problema. Canta o que você quiser. Eu vou tocar a capela uma parte, tá? Claro! Busted flat and bamboos, waiting for a train, when it's feeling me as fitted as my jeans. Bobby thumbed the diesel down just before the rain, and rode us all the way to New Orleans. I pulled my harpoon out of my dirty red bandana. I was playing soft while Bobby sang blues. When Chihuahua was up in time, I was holding Bobby's head of mine. We sang every song the driver knew. Freedom's just another word for nothing left to lose. I mean nothing. I'm nothing, honey, if it ain't free. No, yeah, feeling good was easy, Lord, when you sang the blues. Feeling good was good enough for me, good enough for me and my Bobby McGee. Vem cá, já vi que a gente pode passar a noite inteira aqui na capela, tá tudo certo, né? Pô, você ensaiou mais alguma pra gente? Ensaiei. Bora, mais bora alguma. Lá. Se dá tempo. Aqui, ó. Você faz o que você quiser, tá? Vamos lá. Quem sabe ainda sou uma garotinha. Isso aqui é de Cássia Ela, que canta muito. Esperando o ônibus da escola. Cansada com minhas meias, 3/4. Rezo no baixo, pelos cantos, por ser uma menina má. Quem sabe o príncipe virou um chato, que vive dando no meu saco. Quem sabe a vida não sonhar. E eu só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou um poeta, não aprendi a amar. Eu sou um poeta, não aprendi a amar. Poder é não viver a realidade. E eu ainda tenho a tarde inteira. Eu ando nas ruas, eu troco o cheque e mudo uma planta de lugar. Eu dirijo meu carro e tomo meu pilão. E ainda tenho tempo pra cantar. E eu só peço a Deus um pouco de malandragem, pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou poeta, não aprendi a amar.
puxa aqui e muda uma planta de lugar. Dirijo meu carro e tomo meu bileque, e ainda tenho tempo pra cantar. Todo mundo vai. E eu só peço a Deus, peço a Deus um pouco de malandragem. Pois sou criança, eu conheço a verdade. Eu sou poeta, aprendi a amar. Ainda sou uma garotinha. Ó, muito coraçãozinho pra você. Ai, meu Deus. Ah, meu Deus, nada. Você tá com vergonha, menina? Para com isso. Vem cá. Não, aí tem gente aqui pedindo. Nina Simone. Nina Simone. Bom, bora lá. Nina Simone. Vamos lá. É essa aqui é que eu acho que vocês conhecem já, eu canto ela muito, que é Feeling Good, o nome. Sighing high, you know how I feel. Sun in the sky, well, you know how I feel. Drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Ba-dum, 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 ba-dum. Fish in the sea, you know how I feel. River out and free, oh, you know how I feel. Blossom on the tree, and you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly the sun, you know what I mean, the woods, don't you know? River running free, well, you know how I feel. Blossom on the tree, and you know how I feel. And things for the world is a new world and a bubble for me. Nem o que falar. Ai, meu Deus, o que, Cacá? Você que é artista, você que é incrível. Obrigada. Verdade. Nossa Senhora. Que incrível. Mas você pode fazer capela, fazer o que quiser, porque eu já vi que bicho aí é bicho solto, né? Perfeita, maravilhosa. Obrigada. Não, verdade, essa voz. Ai. Você. Eu vou até falar aqui para. Tem uma boa parte da minha equipe está aqui assistindo. A gente tinha que fazer um mini festival com todos os nossos artistas das lives, porque a gente está trazendo. E, assim, quero agradecer muito a Arlete Lima, minha diretora, a Lauren, nossa coordenadora, que estão aí trazendo uma galera pesada da música, assim, muito bacana.
E a gente podia pensar em fazer um festival com essa turma, assim que acabar a pandemia, né? A gente voltar à vida normal. Essa é muito legal. Trazer todos para um grande festival, né? Quem participou das lives, fazer um ao vivo. É maravilhoso. É, vamos fazer isso, vamos pensar. Vamos pensar. É, então, tá com você. Quer fazer capela? Quer tocar? Quer fazer o quê? Vou fazer aqui mais duas que eu preparei. Faz o que você quiser. Essa aqui, o nome é Um Dia de Domingo. Né? Um Dia de Domingo? É sua? Dia... Não. Não, é. É de Mikael Sullivan e Paulo. Ah, Mikael Sullivan. É, e Paulo Massado. É, e é cantado por Timaya, né? Aqui. Isso. Galera, é um dia de domingo, pelo amor de Deus. Claro. É, te falar. Peraí, um segundo. Só achar aqui meu tom. Preciso te falar. Te encontrar de qualquer jeito. Pra sentar e conversar. Preciso respirar o mesmo ar que te rodeia. E na pele eu quero ter o mesmo sol que te bronzeia. Eu preciso te tocar e outra vez te ver sorrindo. Um sonho lindo. Eu preciso descobrir a emoção de estar contigo, ver o sol amanhecer e ver a vida acontecer. De domingo. Faz de conta que ainda é cedo. Faz de conta que ainda é cedo. E deixa falar a voz do coração. Já não dá mais pra viver um sentimento sem sentido. Eu preciso descobrir a emoção de estar contigo. Ver o sol amanhecer e ver a vida acontecer. Um dia de domingo. E faz de conta que ainda é cedo. E tudo vai ficar por conta da emoção. Faz de conta que ainda é cedo. E deixa falar a voz do coração. Tá falando. É, eu sempre aviso, assim, eu fico olhando aqui, que o Instagram tem aquela coisa, quando ele tem 3 minutos antes de terminar, ele começa a botar assim naquele pânico, 1:49, quando você viu, acabou, você termina no meio da pessoa. Eu não quero isso que aconteça com a gente de jeito nenhum. Então, assim, a gente tem, na minha conta aqui, 10 minutos de live ainda. Pronto. Então, você vai cantar, você vai tocar mais uma. Já. A que você quiser. Se você quiser cantar 2 seguidas, fique à vontade. Só tem como cantar depois... mais 2? Claro, vai pronto. Seguidas, uma da outra, vai. Ah, pronto, é porque eu tô ouvindo muita gente pedindo hino, então vou ver se eu consigo tirar aqui. Ai. Tá bom. Senão vai a capela mesmo, Cacá. Tá, vou a capela então. Emma Reha, Emma Tisha, get on without my God.
and you went back to what you know, yeah. So far we moved for all that we went through. And I tread a troubled trail, and my eyes are staring. When I go back to black, yeah, my fine. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to her. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to her. Foda. Desculpa, falei palavrão. Vamos lá, Sabe o que eu queria agora, meu bem? Sair, chegar lá fora, encontrar alguém que não me dissesse nada, não me perguntasse nada também, que me oferecesse um colo, um ombro, onde eu desaguasse todo desengano. Mas a vida anda louca, as pessoas andam tristes, meus amigos são amigos de ninguém. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior do meu interior, pra entender por que se agridem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixa eu chorar até cansar, me leve pra qualquer lugar, aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixa aqui ou pode sair. Sabe o que eu mais quero agora, meu amor? Morar no interior do meu interior, pra entender por que se aguirem, se empurram pro abismo, se debatem, se combatem sem saber. Meu amor, deixa eu chorar até cansar, me leve pra qualquer lugar, aonde Deus possa me ouvir. Minha dor eu não consigo compreender, eu quero algo pra beber, me deixa aqui ou pode sair. Adeus. E eles já estavam pedindo há horas, Wanderlia. É, mas lindo. Olha só, a gente está quase no finalzinho. Que maravilha, não? Tô assim, encantada. Mas vou pedir uma coisa inusitada agora. Para a gente terminar bonito, com um cenário mais lindo ainda. E eu acho que representa você, representa o que você está trazendo para a gente. É você botar aí na tela sua irmã, seu pai e sua mãe. Pode vir! Essa última música na capela, ou como você quiser, para a gente encerrar a nossa noite. Porque eles fazem parte desse... Você é uma menina de 14 anos, cara, que começou com 10 numa banda. Isso tudo é tão emocionante. Você é tão incrível, tão linda, tão... Uma voz incrível. E eu tenho certeza que isso vem da sua família, do entorno que você vive. Então, eu queria muito que eles estivessem aqui. Aí, qual é o nome da sua mãe e do seu pai? Por favor. Essa aqui é minha irmã, Maria Júlia. Não, a Ju. A Ju. Aqui é meu pai. Qual é o nome do seu pai? É meu pai, João Mauro. João, e... Ju. E sua mãe? E minha mãe aqui, Isabel. Oi. Ó,
parabéns, viu? Parabéns. Eu queria que a gente encerrasse essa live com vocês quatro juntos, com Cacá cantando o que ela quiser, para a gente encerrar essa noite maravilhosa. Agradecer a vocês por ter criado essa família, enfim, porque ela transmite isso. E ela é um talento. E parabéns por todos, por tudo, por vocês estarem aqui. Gente, você se lembrou como é? Você canta o que você quiser. Eu só... Ah, Cacá, peraí. Vem cá, eu já falei, mas eu vou falar de novo. Pede para os seus fãs entrarem no nosso YouTube, se inscreverem no nosso YouTube da Cidade da Casa, por favor. Por favor, vamos lá. Vamos entrar, gente, que a gente bomba. Ó, brigadíssimo. A última música você escolhe, o que você quiser cantar, enfim, como a noite toda, mas eu queria... com a sua família em volta, porque esse cenário é o mais lindo que a gente vai ter nessa noite, junto com você, tá? Obrigada de coração a todos vocês. Enfim, eu tô emocionada, tô impressionada com o talento da filha de vocês, da sua irmã, Ju, e continua aí nessa parceria de composição, hein? Obrigada, Renata. Obrigada, Renata. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder me explicar como é grande o meu amor por você. Vocês. E nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor. Nem mais bonito. Refrão. E eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por vocês. Muito obrigada. A Cidade das Artes agradece a todos vocês. Cacá, parabéns. Eu queria agradecer coração. Eu queria agradecer por Arlete. Pô, Arlete é a nossa campeã. É por todo mundo. Tito, meu mestre, da produção, da minha produção artística. Queria agradecer por todos vocês estão aí, gente. Pra Macaco Gordo, pra Sugar e Ambitious Mind, pra Jorge Bicudo e Daílton. E é isso aí. Obrigada, gente. Fala aí. Quem você quiser agradecer, você agradece. A hora é essa. Tá todo mundo aqui aplaudindo. Foi linda. E eu queria passar também, se ainda der tempo. Claro que dá. Uma mensagem, assim, de, sabe, esperança. Porque esse momento... Por favor. Tipo, não é fácil, todo mundo sabe disso, mas eu acredito que a gente tem que ter esperança, né? A música passa isso pra gente, a música calma, relaxa, a música inspira, e eu acho que é isso. Vai passar, eu acho que a gente tem que ter fé, e é isso. Fofa, coisa mais linda, cara. Parabéns, viu, pelo seu talento. Muito obrigada por você ter participado do nosso programa, do nosso conteúdo. Não, a honra é pra gente. Você pode ter certeza, para todos que estão escutando. Você é um talento e a gente vai guardar aqui, ó. Não, nosso coração, sempre. Não. Obrigada, Cacá. E eu acho que é isso mesmo. É a gente pensar que as coisas vão melhorar, que a gente vai passar por essa. É novo para todo mundo, né? O que a gente está vivendo... Ninguém nunca viveu, né, nessa geração, né? Então, mas a gente vai passar por isso. Vamos passar com certeza. Tá bom? Obrigada por tudo. Amei muito estar aqui com vocês. Eu também. Nós também. Todos nós amamos. Obrigada. Beijo, Cacá. Valeu. Um beijo, valeu. Beijo.